E aí, beleza pessoal? Vamos lá dando continuidade, né? Já falamos aí de alguns assuntos de calor, aprofundamos. E agora vamos falar o que? De calor latente. Já falamos de calor sensível, né? Sensível é quando muda a temperatura. E o que é latente? Vamos ver então, começando aí nossa aula, calor latente e quantidade de calor latente. O que, é que isso quer dizer? Quer dizer que além de saber o que, é, o que é o calor latente eu tenho que saber qual a quantidade necessária para fazer algum objeto mudar de fase, né? Então a habilidade aí é definir calor específico e capacidade térmica como características de substâncias e corpo, né, respectivamente. Então o que é esse calor latente? É a quantidade de energia térmica, né? que é absorvida ou cedida por um corpo ou sistema termodinâmico durante uma mudança de estado físico em temperatura constante. Então, pessoal, olha aqui, toda vez que nós falarmos, né, quantidade de calor, existe duas: calor. Ah, tem formas de transferência, né? Vimos lá: condução, convecção e irradiação. O que, que é isso? É uma transferência de energia térmica de um corpo para outro, ou de um ambiente para outro, como a convecção, né, que muda a, a matéria, ela se movimenta, né, o círculo ali, ar frio vai para baixo, ar quente para cima, correntes marítimas, né, brisa e tudo mais. Então quando nós vamos para cá, você tem que lembrar, se muda a temperatura, calor sensível, muda estado físico. Físico. Ah, professor, o senhor fala muito nas aulas exercício da água. A água é um pouco mais fácil, sabe por quê? É zero para fusão ou solidificação, e 100 graus Celsius para vaporização ebulição, né? que vai vaporizar essa água, ou condensação, que é o que acontece aí, você está dirigindo, por exemplo, aí do nada vem uma mudança de temperatura. A, a temperatura de dentro do carro está diferente da de fora. Então o que, é que acontece? Cria uma película de água, aí embaça o vidro. Aí você tem que ligar lá o que? O desemba... Você liga ali o ar condicionado no vidro, joga para vidro, passa o limpador para resolver esse problema. Então lembra: mudança de estado físico. Ah, pode acontecer com ferro? Pode acontecer com ferro. O ferro ele tem três estados também: sólido, líquido e também pode vaporizar. Mas a uma temperatura muito, muito, muito elevada mesmo. Tá bom? Então vamos lá, continuando. Lembrando que mudança de estado físico. E também importante, ó, temperatura tem que. Ela vai se manter constante, tá? Isso aqui eu esqueci de falar. Então, olha aqui, pessoal. Toda vez que eu falar calor latente, não vai mudar a temperatura. Porque se muda a temperatura é calor sensível. Quando vai mudar, por exemplo, você pega ali um, um vários cubos de gelo. Você coloca no copo você vai ver que ele está bem sequinho aí com o tempo ele vai começando a molhar vai começando a derreter nesse processo de derretimento ele está zero grau Celsius ele não ultrapassa então vai acontecer o que vai derreter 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 e vai derretendo quando ele derrete totalmente aí ele vai começar a levar a temperatura aí vai aumentar de zero até a temperatura ambiente lógico mas se você botar uma fonte de energia ali transferindo energia térmica ele pode chegar sem e começar a vaporizar só que ele não passa enquanto está vaporizando, certo? Depois que ele vaporizar todo que ele vai continuar aumentando em forma de é, no caso de vapor, tá bom? Então vamos lá, continuando aí, mudança é de estado físico e a temperatura é constante. Quando uma substância pura atinge sua temperatura de fusão ou ebulição Lembrei que a gente está falando né, de vários objetos. Durante o seu aquecimento, seu estado físico começa a mudar. Mudança de estado físico, né? Nesse processo, ele continua a absorver calor. No entanto, sua temperatura permanece constante. Porque enquanto estiver absorvendo, ele vai emitindo. Olha aí, por exemplo, um copo, um copo com água e gelo. O que, é que vai acontecer? Esse gelo vai absorver energia da água, dependendo da temperatura e baixar. É, pessoal, olha só aqui, ó. Quando eu falo que eu vou botar gelo ali no copo com água, ele vai começar a baixar a temperatura. Não é que vai estar a zero. A zero só se você colocasse vários cubos de gelo isolado, aí ele começasse a derreter, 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 derreter. Aí sim ele estaria a zero. Mas se a água tiver, por exemplo, ah, eu tô ali com um refrigerante ou um suco, ele não tá tão gelado do jeito que eu quero. Aí você coloca cubos de gelo. O que, que acontece? Você vai aumentar a quantidade de água naquele, naquele suco ou naquele refrigerante, porém ele vai fazer o que? Vai absorver energia e o refrigerante vai resfriar um pouco. Eu, particularmente, não sou fã, né? Mas quem gosta de colocar cubo com gelo aí faz esse processo. Faz a o, o cubo de gelo absorve energia do líquido. Aí ele começa a derreter, certo? Então vamos lá. E também. Temos um outro exemplo aqui, ó. Ebulição: aqui uma chaleira elétrica, né? Que você coloca ali para aquecer a água. Então ela vai aquecendo e mudando de estado físico. Aqui o gelo derrete fusão ou solidificação. E aqui a água evapora. Aí depois, se você colocar um objeto anteparo aqui em cima, se colocasse uma tampa, por exemplo, você vê que a tampa sempre fica molhada porque a água condensa novamente. Então, pessoal, olha aqui. Ó. Se você tem uma panela em casa, a água começa a ferver, ela vai. Quando você abre a tampa, você tira a tampa e abre a panela, o que, que você vê? A água na tampa. Porque a água evaporou daqui de baixo, pegou na tampa e resfriou. Aí ela criou o quê? Uma camada de água ali. Então você tem vaporização e condensação dentro de uma panela. Tá bom? Vamos lá, continuando. Então, aí dois exemplos, né? fusão ebulição da água. Pontos de. Ebulição. Isso acontece, pois ao atingir as, essas temperaturas, nas quais ocorrem mudanças de estado físico, todo o calor que está sendo absorvido pelo sistema termodinâmico é utilizado para vencer a energia potencial que mantém as suas moléculas agregadas. Então, aqui é bastante energia, nós vamos ver isso. Então, olha só qual é a diferença. No estado sólido, há uma organização entre as partículas bem definida. Então, a coisa é bem, bem definida e bem forte. Então, para quebrar isso aí, é bastante energia, tá? Tem que ser muito mais energia do que no calor sensível. Vocês vão prestar atenção. Aqui as partículas estão no estado líquido, elas já estão mais desorganizadas, Porém ainda há uma ligação entre elas aqui, dá para perceber que tem tipo uma ligação entre elas. Aí na forma de gás, o vapor, o que, que acontece? Elas estão bem afastadas. Então o que que acontece? Para vencer, então para sair do sólido para o líquido, eu tenho que fornecer muito mais energia do que para aquecer, somente aquecer, ó. E principalmente para vaporizar a água também. Então, pessoal, olha só. Se está ali, ó, a, o, o cubo de gelo, né? Está aquecendo, está aquecendo, está aquecendo. O que que acontece? Para elevar a temperatura, vamos dizer que o cubo de gelo está a -30. Ele começa a aquecer até chegar em zero. Você vai fornecer uma quantidade de energia. Porém, para é, ele entrar em fusão, começar a derreter, é muita energia, porque essa ligação entre as partículas é muito forte. Então, você vai perceber que para fundir o gelo, para derreter o gelo ou para vaporizar a água, você precisa de muito, muito mais energia do que só para aquecer. Tá bom? Então pensa sempre, para mudar do calor latente, ele, ele, ele absorve muito mais energia, muito mais energia para fundir ou para vaporizar, tá bom? Vamos lá, continuando. Então, calor sensível geralmente dá menor o resultado, dependendo da, da variação de temperatura também, tá? A partir do instante que o sistema termodinâmico absorve toda a energia necessária para desagregar as suas moléculas, dar uma desorganizada, a interação entre elas diminui, indicando que o seu estado de agregação mudou. Foi o que aconteceu aqui, ó, gente. Daqui para cá e daqui para cá. Mudou o estado de agregação. Tá ficando mais desorganizado. Eu posso resfriar? Lógico. Só vai ser o caminho inverso. Vocês vão ver que em vez de ser positivo, vai ser negativo. Bom, após a mudança de estado físico, o calor que era absorvido isotermicamente. Então vamos lá, que isso é interessante falar. Pessoal, olha só, quando eu falo iso, iso é igual e termicamente, nós já vimos, né? Temperatura constante. Então aqui nós vamos ter é, uma transformação isotérmica. A temperatura constante, certo? Então vamos lá, continuando. Então, falou aí: ó, após a mudança de estado físico, o calor que era absorvido isotermicamente continua a ser absorvido pelas moléculas, fornecendo energia cinética. Porque toda a energia das partículas é de vibração, de agitação, de movimento. Esse tipo de calor que aumenta a energia cinética das moléculas. É chamado de calor sensível. Pessoal, olha só, quando tiver uma pergunta. Ah, falou lá de calor latente, tá, mas falou de energia cinética. Gente, a gente só cita energia cinética porque energia cinética é movimento. Vamos supor que a partícula está se movendo para todas as direções ali, então ela está se chocando com as outras. E como aumenta essa energia, aumenta a temperatura. Todos os cálculos que a gente faz, geralmente, é para calcular o quê? Quantidade de calorias que é fornecida, quantidade de energia, mudança de temperatura. É isso que nós vamos estudar. Quando fala de energia cinética, a gente só está falando que as partículas vibram mais quando recebem energia, é, energia térmica ou vibram menos quando perdem energia térmica, tá bom? Então vamos lá, prosseguindo aí. Para não pegar uma questão depois, é, ah falou de energia cinética. Sem querer eu coloquei, errei a questão. Não, não é isso. Bom, aqui um exemplo de troca, né? Radiação, ela incide sobre a, a folha da planta, sobre a terra. Vai fazer esse solo aquecer um pouco. Então, o que, que acontece? Calor sensível, né? É o que? É mudança de temperatura do solo e das plantas, você vê que a planta ali dá até uma murchadinha. Evaporação da água naturalmente, sem precisar chegar a 100 graus Celsius. Então toda essa situação está descrita aqui. Ó. Então o que, é que você tem que pensar? Pessoal, olha só, toda vez que você olha lá, você tem um jardim, tem alguma coisa tem até aquelas telas chamada de sombrite, né? Porque ela diminui 50% da incidência de sol, ela deixa passar só 25. Tem planta que é mais para sombra, tem planta que é mais para o sol. Então o que que acontece? Ela vai receber, vai aquecer. Aí nós vamos falar de processo de transferência de calor, né? E nós falamos o quê? Processo é irradiação. Quando evapora, nós estamos falando de convecção. Então, condução, por exemplo, pega no solo e vai a, é, aquecendo as camadas, lógico, que em cima vai estar tá mais quente, embaixo vai estar tá um pouco menos. Quem nunca viu aí, um cachorro cavando o solo, né? Está muito quente, ele vai lá, cava, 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 porque ele tira aquela parte de cima que está mais quente, a parte de baixo, ali da terra, o buraco, vai estar tá mais frio um pouco. Então, mesmo sem saber, ó, de difícil, ele sabe que ali vai estar tá mais frio, né? Então vamos lá, continuando. Então, aí os processos. Aqui é um geyser, né? Ou um local aonde a natureza por si só, né? Já está expelindo aí vapor. Aí foi tirado do Pixabay, né? Só que isso acontece de que forma? Será que tá havendo mudança de temperatura nesse local? Pensa aí, ó, quantidade de calor. Mas quantidade de calor para quê? Será que esse, esse valor vai mudar? Temperatura constante. Então tá falando aí, por que temperatura constante aqui? Ó, variação de temperatura é zero, porque não tá variando. Vai ficar todo o tempo a 100 graus Celsius evaporando. Lá dentro pode estar tá mais quente um pouco, mas a água que chegar a 100 graus Celsius, ela evapora instantaneamente. Então todo esse vapor aqui, ó, que tá saindo, é o vapor da água que atingiu 100 graus Celsius. Olha só, pessoal. Eu até expliquei em outra aula o seguinte: a panela que está com água lá, o que que acontece? Você vai ter uma panela com água. Porém, a pessoa fala: aumenta a temperatura, não vai aumentar acima de 100 graus, você vai ter mais água próximo a 100. Porque aqui chega a 100 evapora, senão ela ia evaporar instantaneamente. Mas ela fica ali ó, fazendo aquela convecção. A de cima que está um pouco mais fria vai para baixo, aqueceu a 100, sobe e evapora. Aquecer embaixo sobe e evapora. Não passa. Por isso que eu citei aquela situação de cozinhar alimentos no fogo baixo, que economiza gás e o alimento fica melhor cozido. Só vai demorar um pouquinho mais, né? Mas isso aí só é questão de tempo. Tá bom? Vamos lá, prosseguindo. Então aí não vai ultrapassar. Vai chegar a 100 graus Celsius. Uma, um exemplo uniforme, né? Ao receber uma certa quantidade de calor, um corpo pode não apresentar variação em sua temperatura. Isso ocorre quando o corpo, então está ali, ó, embaixo está recebendo, está vendo aqui? Ó, uma fonte de calor, que é a fogueira, e está recebendo, o taxa ali está recebendo e está vaporizando. Ó. Aí com a certeza de ser água, né? então você tem aí essa vaporização letra A, a é, no caso isso ocorre quando o corpo está isolado termicamente olha aí não apresenta variação da sua temperatura então está isolado termicamente é mau condutor de calor será que esse metal aqui seria utilizado se ele não fosse um bom condutor está a uma temperatura negativa Aí é meio complicado, né? Que para vaporizar você sabe que geralmente tem que estar numa temperatura alta, né? Elevada. É um gás. Será que isso aqui já é gás? Está aqui em cima, né? Mas não é todo o processo. Aí sim você tem, ó. Está mudando de estado físico. O que que isso representa? Representa que está Recebendo calor aqui embaixo, aquecendo e o líquido está evaporando. Então está mudando de estado físico. Bom, então aí, ao receber certa quantidade de calor do fogo, o corpo pode não apresentar. Se não muda a temperatura, tem que estar tá mudando de estado físico. Se não mudar de estado físico, não tem como. Ou muda de estado físico, ou aumenta a temperatura, ou diminui. nesse caso como eu tenho a fogueira com certeza está mudando de estado físico bom quantidade de calor latente nós falamos o que é o calor latente mas não falamos da quantidade necessária. calor latente também chamado de calor de transformação é a grandeza física relacionada à quantidade de calor que uma unidade de massa, de determinada substância deve receber ou ceder para mudar de fase, ou seja, olha aí, o que está que acontecendo? O gelo está derretendo, né? E ele está derretendo aqui, a temperatura, opa, passa do, no caso sólido para o líquido, né? Só que aqui no caso não não é aqui não. Deixou? É aqui, ó. A zero graus Celsius, tá? Então passa do estado sólido para o líquido. Não é nesse ponto, não. Aqui passa do, do líquido para o gasoso. Aqui só é mostrando o termômetro, tá? Mas aqui que está indicando, ó. A temperatura. A temperatura está a zero graus Celsius. Mas que quantidade é necessária para descongelar todo esse gelo, fazer o degelo? Também tem que pensar nisso, né? Líquido, aqui no caso, líquido para o gasoso e vice-versa. Olha só: sólido ou líquido para o gasoso. Aí eu tenho uma panela com vapor de água. Aí sim, eu vou ter aqui, 100 graus Celsius, aqui certinho. Então, tem dois casos. Esse caso, que é do, líquido, do sólido para o líquido, ou eu vou ter do líquido para o gasoso ou do gasoso para o líquido. Como eu falei, se você só colocar aqui ó, uma tampa aqui em cima, lógico, tomando cuidado para não se queimar, aqui vai formar gotículas de água, bem nessa superfície. Então aí vai ter tanto do líquido para o gasoso, vapor, né? O vapor de água, ou vice-versa, o vapor se torna líquido novamente. Então, a quantidade de calor latente é, uma, é a quantidade de calor cedido ou recebida por um corpo durante a mudança de estado físico. E durante a mudança de estado físico. O calor recebido ou cedido pelo corpo não irá ocasionar alteração na sua temperatura. Então por que, que nós estamos botando bem. colocando ênfase, pessoal. Toda vez que você lê uma questão, geralmente quando é Enem, principalmente agora, né, que tudo praticamente é a prova né, que você vai fazer ali do Enem. O exame né, nacional. O que, que acontece? Lá ele trabalha muito. Com teorias, você nem tem uma questão para resolver fazendo conta. Porque fazer conta é você pegar até uma calculadora e começar a digitar. O importante é você saber a diferença entre calor sensível e calor latente. Quando é calor sensível? Quando muda a temperatura. Quando é calor latente? Quando muda o estado físico. Em qual processo está acontecendo? Estou botando um corpo em contato com o outro? Ah, não, eu estou, é, por exemplo. Adicionando vapor de água aqui que está mais quente, ou eu estou colocando água gelada, um em contato com o outro, tem várias formas de você fazer, ou botar uma bacia com água no sol. Então, todos esses exemplos você tem que lembrar o que é que tá, do que é está que se falando. Tudo é calor, mas o, qual parte? É transferência? É calor sensível? Calor latente? A quantidade que eu vou fornecer? A quantidade que vai perder? Tá bom? Vamos lá, continuando. Então, sempre prestar bastante atenção nisso. Bom, exemplos de calor latente. Figura algumas situações, configura, desculpa, algumas situações cotidianas que há trocas de calor latente. Primeiro, quando aquecemos a água até a temperatura de 100 graus Celsius, ela inicia o processo de evaporação. Enquanto toda a água não se torna vapor, sua temperatura não muda. É o que eu acabei de falar. Evapora sem, só que não evapora instantaneamente. Nós vamos ver que tem um exemplo disso, só que com pequenas quantidades. Então, o que, é que acontece aqui? Aquele líquido que não atingiu 100 graus Celsius ainda, enquanto não atingir o restante. O restante da, da, da água não tem condições, vai continuar no estado líquido, não vai passar totalmente de uma vez. Quando jogamos água sobre uma superfície muito quente, olha só, aqui vai entrar o que eu falei. Nesse caso aqui, você tem uma quantidade de água e vai evaporar aos poucos. Aí vai reduzir, vai reduzir, se você esquecer vai evaporar toda, mas por por etapa, né? Vai reduzindo aos poucos. Mas imagina quando você faz um exemplo que eu, com certeza vocês já fizeram. Pessoal, olha só, sem querer você colocou ali, aqueceu uma panela, só que você foi e colocou um pouquinho de água, só que ela já estava quente. Você esqueceu um pouquinho sem querer ali, aí você jogou. Quando você joga um pingo d'água, o que que acontece? Ele bate ali e farra aquele Rápido ele evapora, faz aquele barulho de, eva, é, de vaporizar instantaneamente. Ele cai porque já passou da temperatura de vaporização da água. Como é que você vai receber é, resolver isso? Você vai colocar bastante água, a panela vai resfriar abaixo de 100, vai começar a transferir para a água porque a panela não deforma, fala, Poxa, ele recebe, a panela, recebe tanto e demora para deformar. Porque o que recebe aqui, a água ela tem uma capacidade muito maior que o ferro, então ela puxa quase que instantaneamente. É um exemplo de alguns experimentos que dá para ser feito, do balão com água, por exemplo. Por que, que você risca um isqueiro, coloca um isqueiro aceso embaixo e, ele, e o balão não queima? Ele não derrete, não estoura, né? Você vai deixar aqui embaixo por muito tempo, porque passa instantaneamente para a água, passa muito rápido, a água absorve todo aquele calor. E para derreter, tem que aquecer acima de um limite. Enquanto não conseguir, não vai derreter, tá bom? Vamos lá, continuando. E essa, esse esse exemplo aqui que é legal. Quando jogamos água sobre uma superfície muito quente, o que, é que significa acima de 100 graus Celsius? Toda a água vaporiza-se quase instantaneamente. Esse processo é chamado de calefação é e no caso, né, envolve absorção de calor latente. Bom, aqui é o exemplo que eu falei para vocês, você deixa a panela no fogo, joga aquela água, às vezes toda a água evapora, porém um pouco vai chiar ali que eu falei, vai vaporizar de uma vez só e vai ficar um pouco aqui depois que reduzir a temperatura da panela. E aí vai começar a aquecer aquela água que está sendo colocada ali. Mas se você jogar só uns pinguinhos d'água, ela vai fazer esse processo de calefação com certeza. A troca de calor latente quando é, é um tipo, né? a troca de calor latente, quando trocamos uma garrafa, no caso, com líquido em baixas temperaturas e todo o seu conteúdo congela-se, rapidamente, em temperatura constante, graças à sua temperatura mais baixa que o ponto de fusão da água, nós falamos aí que pode fazer o seguinte. Primeiro, você pode vaporizar instantaneamente. Então, pessoal, olha aqui. Quando fala vaporizar instantaneamente, que é a calefação, é estar acima do ponto de fusão. Esse outro exemplo está dizendo o seguinte. Será que eu consigo congelar instantaneamente a água também? Só que ela estaria que está o quê? Essa água estaria que está abaixo de zero. Então significa o quê? Que essa água pode congelar instantaneamente. Dá, dá para fazer com a água, só que quanto mais pura, melhor. você deixar no Manual do Mundo, tem esse experimento, tá? Você pode pesquisar lá, é bem interessante. Como fazer a água congelar instantaneamente lá. Aí o que, que acontece? Você abre a garrafa e joga. Quando você joga a água, ela começa a congelar fora ela cai líquida e congela ou outro exemplo né quem vai pegar por exemplo aí os adultos vão lá tomar uma cerveja aí vai pega a garrafa e diz que quando pega no meio congela aí congelou toda a cerveja ali não é que ele pegou no meio porque pegar no meio ele ia transferir a energia da mão dele para a garrafa e acabar aquecendo não é isso que ocorre tá bom eu já vou explicar o que, que é vamos lá então olha só eu consigo congelar ó, a troca de calor latente, quando trocamos uma garrafa com líquido em baixas temperaturas e todo o seu conteúdo congela-se. É isso que está falando, mas muito rapidamente. Olha só o que acontece. Pegou a garrafa e a garrafa congelou instantaneamente. Mas aí, ó, olha o exemplo que eu falei: uma garrafa aí de vidro, por exemplo, aí disse que congelou, mas não foi porque congelou instantaneamente devido pegar no meio, gente. A lenda, reza a lenda, né? Porque pegou no meio. Não é isso. O calor latente de fusão do ferro, por exemplo, é 60 calorias por grama. Isto é, cada grama de ferro absorve 64 calorias até que ocorra seu derretimento total. Imagina aí, só para derreter, cada grama precisa disso. Agora olha só. É, pessoal, olha só, toda vez que se falar assim, ah, ele foi lá, pegou na garrafa e a garrafa simplesmente congelou." Não é que ele pegou no meio. Independente dele pegar no meio ou não, mesmo que ele pegue lá quando ele abrir a garrafa, ou ele balançar ou ele virar, a garrafa vai congelar. Qual é o único única coisa que você pode fazer é pegar ela devagar, coloca ali e deixa ela quietinha. É a vibração, é o balançar que faz congelar e vem congelando todinha de uma vez. Então não é você pegar no meio. Pegar no meio você aquecer. É você balançar ou até no movimento de abrir. Aí ela já vai congelando porque vibrou, balançou. Então é melhor você pega, deixa ali um pouco, espera um tempo, deixa dar uma aquecida, absorver calor do ambiente, aí depois você abre. Aí ela não vai congelar. Essa é a forma de fazer, tá bom? Às vezes, dependendo de quanto tempo ficou, só de você pegar, ela já vai congelando. Tirou do congelador, ela vai congelar porque você movimentou, tá bom? Vamos lá, continuando. Agora, aqui do ferro, imagina, ó, 64 calorias para derreter o, no caso, o ferro. 64. Tá aí, ó. Para que, que serve? Para fazer moldes, né? Fazer ferramentas. Então aí está derretendo uma quantidade enorme de ferro, numa siderúrgica aí, né? Bom, essa quantidade você pode calcular como quantidade de calor latente. Cada parte representa uma. Olha só, você tem aqui. Quantidade de calor, que nós já estamos falando faz um tempo, só que aí tinha lá o sensível, né? Tem o sensível também, mas o sensível é o quê? M, C, ΔT. Você percebe que aqui eu não tenho o t, porque não há variação em temperatura, a temperatura é constante. E se a temperatura é constante, nessa outra equação daria zero, porque aqui é zero. Então, eu não consigo nem calcular calor sensível, Neste caso, só calor latente. Bom, massa, né? Igualmente ao outro, que macete também é massa. E calor específico latente, que é o calor latente, geralmente nós falamos direto. Calor latente, a letra L maiúscula. que é igual a ml. Massa e calor latente. Gente, aqui é muito simples. É muito direta. Só que devemos nos atentar qual é a forma que nós estamos trabalhando. Qual é as unidades. Calorias eu vou ter que deixar em gramas. Joules eu vou ter que deixar em calorias. Porque essas unidades aqui elas são as unidades do sistema internacional. Na maioria de nossas, no, dos, dos nossos exercícios nós vamos usar Calorias por grama, que não é, não é a unidade do Sistema Internacional. Então, pessoal, olha só. Quando nós trabalhamos com unidades, temos que tomar cuidado. Lá em Dinâmica e Cinemática, devemos usar geralmente a unidade do Sistema Internacional. Não é que não deva. Não, não devo usar outras, até que dá para usar, mas a maioria do, dos enunciados, principalmente nas provas e no Enem, está no Sistema Internacional. Então lá você não vai poder resolver em calorias por grama. Lá vai ter alguma coisa, se tiver em calorias, ele vai te dar transformação de quantas calorias eu necessito para dar em joules, e quantos joules em calorias. Aí você tem um vice-versa ali, tá bom? Então não se preocupar. Em memorizar, mas você tem que entender uma coisa: no sistema internacional, a unidade é joules e quilograma, tá bom? É a mais usual, é quilograma, então é a do sistema internacional. Vamos lá, continuando. Então, isso aqui é muito importante. Se você souber isso aqui, você não erra a questão, porque você já sabe que vai ter que transformar em gramas, em calorias e assim por diante. Olha só um exemplo. Qual é a quantidade de calor necessário para fundir um corpo de massa 8 gramas em estado sólido para que. para o estado líquido. Desculpa, para o estado líquido. Eu quero fundir 8 gramas do estado sólido para o estado líquido, certo? Sabendo que o calor latente do corpo. É 20 calorias por grama. Olha só o que está falando. Qual é a quantidade de calor necessária para fundir um corpo? Eu não falei que é água. Então, pode ser qualquer coisa. Então, eu tenho 8 gramas desse corpo para que ele saia do estado sólido para o líquido. Então, isso aí é fundir, né? Fusão. É, fusão. Sabendo que o calor latente, ele deu, ó. Calorias por grama. Por que eu estava falando ainda agora daquela situação, ó? Calorias e gramas. Eu não estou trabalhando no, no SI, tá? Mas vamos lá resolver. Quantidade de calor latente é massa por calor latente. 8 que é gramas e 20 que é calorias por gramas. Eu tenho 160 calorias, né? 2 vezes 8, 16, acrescento um zero. E aqui também, lembrando ó, que é uma, 8 gramas vezes 20 calorias por grama. Aí por que, que o resultado deu calorias? Porque grama simplifica com grama. Então, o meu resultado final é calorias. Isso é até bom para você não errar questões, né? 160 calorias. Bem direto, gente. Esse exercício bem direto. Outra. Uma pedra de gelo a 30 gramas a zero grau Celsius já está falando aqui, falou por falar, né? Se fala que é gelo, já sabe que vai estar tá a zero. É colocado num corpo com refrigerante, tá vendo aí, tá ali no na lanchonete. Tal tá. a quantidade de calor em calorias, tá vendo? Absorvida pela pedra até se fundir completamente é quanto. Se eu colocar 30 gramas de gelo, ah, qual é a quantidade de refrigerante? Não importa. Então, olha só, pessoal. Quando eu falo que eu vou pegar alguns cubinhos de gelo e vou colocar, pessoal, dá uma olhadinha aqui. Quando eu falo assim que eu vou pegar uns cubinhos de gelo e colocar no refrigerante, significa que não importa qual a quantidade de refrigerante. Importa que aquele cubo de gelo vai absorver uma determinada quantidade para derreter. Eu posso ter, sei lá, 100 gramas, 100 ml de refrigerante, 300. O importante é a quantidade que o gelo vai absorver, ela é constante. Então, 30 gramas vai absorver uma quantidade e vai derreter. Quer ver? Vamos lá ver? Então, olha só, como é que eu faço? A massa eu já sei. E foi dado o calor latente de fusão do gelo. Ó. Cada grama. Eu necessito de 80 calorias. Gente, olha só como é fácil. 80 calorias para cada grama. Isso significa que só é eu multiplicar por 30. Porque se eu tenho 30 gramas e cada grama tem que ter 80. Olha lá. Ó, 30 vezes 80. Então eu vou ter 2.400 calorias necessárias para derreter o gelo totalmente. Lógico que você geralmente bebe antes que socorra, né? Bom, isso aí tá vendo bem direto, ó, massa e calor latente, né, de fusão, bem fácil. E aqui para finalizar, a figura mostra os gráficos das temperaturas em função do tempo de aquecimento em dois experimentos separados, ó, temperatura e tempo. Um corpo A, um corpo B. De massas iguais que se liquefazeram durante o processo, né? A taxa com que o calor é transferido no aquecimento é constante. É igual nos dois casos. Então, olha só: a taxa com que o calor é transferido no aquecimento dos dois é constante. Então, esse experimento aí: liquefazeram durante o processo, né? Olha só, analisa bem. Eu tenho aqui, ó, uma temperatura igual para os dois e começa a ser aquecido. A pergunta é: se TA e TB forem as temperaturas de fusão de LA e LB, os calores latentes de fusão de A e B, respectivamente, então TA e TB é a temperatura. Vamos analisar a temperatura primeiro. Olha aqui, ó, nesse pedaço, opa, aqui, ó. Esse pedaço aqui, ó, eu tenho uma temperatura para TA. -A. Aqui embaixo, deixa eu apagar aqui. Aqui embaixo, ó, temperatura de B. Então, TB é menor que TA. Então você já consegue perceber isso aí, ó. TA maior que TB. A temperatura para começar o quê? A ficar constante, tá vendo aqui, ó? Aqui é constante, ó. Então chegou aqui, vai acontecer o quê? Mudar de estado físico. Nesse processo, começa a mudar de estado físico. Então, como o TA eu já mostrei, né? Que é maior. Só que tem um problema, porém, a extensão desse nível é maior para o B do que para o A. Foi o que eu acabei de falar aqui, gente, ó. Aqui ó, o a é menor, então aqui é maior leva mais tempo para transformar em b do que em a. Só que a temperatura de a é maior que b, portanto temperatura de a maior que b, certo? E o la menor que lb, porque o la ele usa menos. Colocar aqui rapidinho aqui, ó, é menos. Então la menor que lb. Então a resposta. Opa! 24 aqui rapidinho. 24, ó, é. Eu volto. 26, 25. Então aqui, alternativa C, a correta. Aqui, ó. TA maior que TB e LA menor que LB. Voltando. Então aqui, letra C pelo gráfico. Então, pessoal, beleza? Sempre que olhar um gráfico, presta atenção ali no eixo da temperatura e no outro eixo do tempo, tá bom? Já já a aula continua, esperando vocês.